Eu agora, seguinte, estou sem carro. Vire à esquerda. Saia agora. Tu deixa ir lá na cidade, acho que é Breno o nome da cidade. Por que que eu deixei ir lá? Acontece o seguinte, eu tinha saído, dispensado o reboque. Siga em frente. Porque meu reboque era prancha e me deu vantagem de fazer o frete com uma das cargas que estava lá. Do último armazém que eu deixei meu caminhão na gameplay anterior. Mantenha-se à esquerda. No frente anterior. Então, o seguinte. Eu fui dispensar o reboque, peguei o reboque da empresa, fiz o frete e aí depois fui no mapa e coloquei o meu reboque nesse destino que eu tô indo agora. Pegue essa. Siga em frente. Melhor em 140 por hora, aí acabei batendo quando chegou a 130.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Vire à direita e depois continue à direita. Não precisava ter feito essa viagem, pois tratado automaticamente. Mas enfim, pelo menos foi uma aventura a mais de 100 por hora com direito a uma colisão, subir por cima de um carro. Bem, é... e o caminhão tá quebrado. Então, fazer o seguinte. Thank you.
que eu tenho na oficina. Obrigado por assistir. Produzido por Suzana Magalhães. Namastê.